Olá, tudo bem com você? Aqui quem fala é o Matheus Hermon. Então vamos começar. Feche os teus olhos, respire fundo. Isso. Sinta o seu corpo relaxando. Pense agora em Deus. E vamos agora começar o Salmo 91. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins.
Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação.
Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus,
Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende
dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro.
Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia,
nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam
por todos os lados, um por um. Eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido, e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos.
Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim,
e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar,
eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida. E Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras.
pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida, e Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida, e Ele me tira de qualquer problema, pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por Ele que Ele me responde, pois Ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação. Eu me sento na presença do Deus Altíssimo e passo a noite à sombra do Todo-Poderoso. E eu digo: Deus, Tu és o meu refúgio. Eu confio em Ti. Estou seguro. Isso mesmo. Ele me protege de todas as armadilhas e Ele me defende dos perigos mortais. Seus enormes braços estendidos são como um escudo. Atrás deles eu estou seguro. Eles evitarão que eu seja ferido. Eu não preciso ter medo de nada, nem de assaltos à noite, nem de flechas voando de dia, nem da doença que ronda pela escuridão, nem do desastre que rompe ao meio-dia. Ainda que outros venham morrer à minha volta e caiam por todos os lados um por um, eu não sofrerei nenhum arranhão. Eu estou protegido e de longe verei os ímpios sendo punidos. Sim, porque o Eterno é o meu refúgio, o Deus Altíssimo, o meu abrigo. O mal não conseguirá chegar perto de mim, e a iniquidade não passará da porta. Ele ordenou aos seus anjos que me guardem por onde quer que eu vá. Se eu tropeçar, eles me segurarão. O trabalho deles é evitar que eu caia. Eu caminharei tranquilo entre leões e cobras. Pisarei neles e nada me acontecerá. Eu me apego ao Senhor para salvar a minha vida, e Ele me tira de qualquer problema,
pois eu aprendi a confiar nele. Ele cuida de mim como ninguém. É só chamar por ele que ele me responde, pois ele fica ao meu lado nas horas ruins. Ele me resgata e depois ainda me dá uma festa em minha honra. Ele me presenteia com uma vida longa e me dá a salvação.